E aí, galera, aqui quem fala é Ednilson, da Pedal Carioca. Hoje, galera, eu vou mostrar para vocês a nova câmera aqui do canal, que é uma Tomate MT1190, tá? Eu usava uma da Atrio, uma bem antiguinha da Atrio, e ela veio a falecer. A câmera do nada parou de carregar, não gravava mais nada e tal, morreu. Mas já tava bem cansado, eu usei ela bastante aí. E agora eu comprei essa nova, né, da marca Tomate aí. Vi diversos reviews aí no YouTube falando muito bem dela, então eu decidi comprar pra mim. Mas assim, galera, o que eu vejo muito lá no YouTube é o pessoal exigindo muito de um equipamento de R$ 400. R$ 400 a R$ 500, que é o que essa máquina, essa câmera custa. Assim, teve comentário nos vídeos que eu vi, o cara falando: "Ah, a qualidade de vídeo é um lixo. Ah, a câmera, a fotografia é uma bosta." Galera, dá uma olhada nessas fotos que eu vou deixar agora aí para vocês, e eu tirei com essa câmera que tá, essa que eu comprei, para vocês darem uma olhada e me digam se realmente é uma bosta como eles falaram aí no, nos comentários do outro vídeo. Viram aí a qualidade? É aquilo. É um produto, galera, de R$ 400 a R$ 500. Não tem como você exigir muito, né? Seria até meio que uma covardia exigir tanto de um produto que tão barato assim. Mas eu comprei ela para poder gravar os vídeos aqui pro canal, e isso é o que interessa e é o que eu vou fazer agora, e vou ver no que vai dar, né? Esses vídeos aí, vou usando essa câmera. Inclusive, eu tô usando ela agora para me gravar aqui, então vocês já estão vendo a qualidade de imagem dela em um ambiente controlado. Eu fiz também os testes na rua, vou mostrar aqui nesse vídeo também para vocês terem uma noção. Ali ela tá gravando com o microfone da própria câmera, tá? No caso, eu estou usando o meu microfone, o meu gravador de áudio externo, e também estou gravando com o microfone da câmera. Agora eu vou tirar e vou deixar somente o microfone da câmera para que vocês possam ver a diferença de áudio. Então, agora o que vocês estão escutando é o áudio captado pela câmera, essa que está me filmando, tá? Deve estar captando aí o som, né, do ventilador e tal, porque aqui no Rio de Janeiro está muito quente, então o ventilador está ligado, então deve estar captando o som do ventilador também. Agora eu vou voltar para o microfone que eu uso, né, a gravação externa, meu gravador de áudio externo, vou voltar ele agora. Então vocês já puderam ter uma noção aí da qualidade de imagem, que é o que vocês estão enxergando agora. E o som também eu dei um pedacinho aí para vocês poderem verificar. Como eu disse, galera, é um aparelho de R$ 500. Não tem como você exigir qualidade de GoPro Hero 11, 12, que aí já chega a ser uma burrice da sua parte até. Isso aqui é um equipamento muito barato, né? Um diferencial que me fez eu comprar esse equipamento foi justamente as telas. No caso, ele tem a tela principal, que é a traseira, e a tela secundária, que é a da frente, onde eu estou me gravando aqui e estou vendo ali o retorno, então consigo ver o enquadramento e tudo mais. Na hora da filmagem, na rua e tal, que eu vou usar um suporte de peito aqui e tal, de repente não faça tanta diferença, mas caso você queira fazer esse tipo de vídeo aqui para o YouTube, faz bastante diferença assim você ter o retorno do enquadramento. Agora eu vou passar aqui para vocês rapidamente as especificações técnicas dela, tá? E logo em seguida eu vou mostrar para vocês o que vem na câmera, né? Dentro da embalagem. Os vídeos aqui eu acho besteira gravar em 4K, até porque
vai consumir bateria demasiadamente, o arquivo vai ficar gigante e na hora de editar o vídeo é outra complicação, então não vou usar o 4K dela, 4K, 2K e meio, não vou usar. No máximo aí que eu vou botar é a resolução melhorada aí pro YouTube, que é o Full HD, né? É, e ela comporta, tem o Full HD a 30 fps e o Full HD a 60 fps. Então essas é a que eu vou utilizar. Formato de foto é o JPEG mesmo, padrão aí. Mas também a foto é uma coisa que eu não pretendo utilizar de forma alguma. Mas vocês já conseguiram ver mais ou menos a qualidade dessa foto aí no início do vídeo. Agora eu vou abrir aqui a câmera. Tá aqui. Esses acessórios que vem aqui, a maioria deles, se não todos, eu já tenho da Atrio, né? Que a Atrio veio com os mesmos acessórios. Então, acaba que, pelo menos a maioria deles, eu vou ter em duplicidade. Com exceção daqueles que acabaram quebrando com o tempo, né? Porque ressecaram, enfim. Aqui tá a fonte, tá? Eu acho uma fonte bem meia boca, que vem na câmera, né? Mas isso aqui é indiferente, porque eu vou usar uma fonte de celular para carregar, aquele que não é turbo, né? aquela fonte padrão, mas beleza, veio. Aqui estão as sapatas, né? No caso, essas sapatas aqui você usa para prender em outros lugares. Tá vendo? Vem com a fita dupla face, se você quiser prender no capacete, sei lá, arrumar um outro ângulo aí para poder prender a sua câmera. Aqui são as extensões, né, para você poder prender a câmera, para você poder ter ângulos diversos aí. Essa daqui é a case externa. Com essa case aqui você não pode molhar a câmera, né? Ela é mais assim para ser usada. Ela é para ser usada sem molhar. Essa case aqui. Vou deixar ela de lado que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Aqui é o suporte de guidão. Esse suporte aqui eu vou chegar a usar assim. Esse suporte aqui. Aqui é um paninho para limpar. Aqui é uma outra base, né, que você, tá vendo, tem um suporte aqui, você parafusa, prende a câmera aqui para botar no tripé, alguma coisa do tipo. Esse aqui é o jotinho, esse aqui é o mais usado aí no suporte de peito, no caso esse aqui é o meu segundo, né, eu já tenho outro que eu usava na Atrio. Esse aqui é, você coloca ele assim de cabeça para baixo e a câmera você prende, bota ele assim, ó. Bota ele assim, você prende a câmera aqui e você tem alguns ângulos bons aí para usar no peito. Esse suporte aqui é muito bom, gosto dele. Aqui outro daquele para mudar a angulação da câmera, né? A posição que a câmera fica. Aqui você pode emendar um no outro, assim, ó. Para mudar o ângulo de visão da câmera. Vem aqui com algumas braçadeiras plásticas e um cabinho de aço. Tá vendo aqui, ó? Pra você, acredito que seja para amarrar a câmera em algum lugar, não sei. Esse daqui são fita dupla face reserva, né? Pra você botar naquelas outras sapatas ali que eu já mostrei. Fitas de velcro para você prender a câmera, né? No seu pulso, no quadro da bicicleta, no capacete, na moto. Vem com essas fitas aqui que eu não usava na Atrio e também não vou usar nessa daqui. Uma outra tampa da case estanque, né? Da caixa estanque. Essa aqui é meio diferentona, que ela tem um vazado aqui, ó. Então você já percebe que não é para ser usada na água, né? Tá vendo? Ela é vazada, ela é riscada. Isso aqui é um plástico que tá aqui, ó. Ó, tá vendo? Ela é aberta. Então você já sabe que essa aqui não é para você usar na água. Eu acredito que é para você. Não sei ainda, vou ter que dar uma olhada.
Por que que ela tem esses dois vazados aqui? Não sei, galera. Vou dar uma olhada para saber, mas veio com essa tampa sobressalente aí e deve ter, com certeza tem, uma aplicação específica. Aqui mais outro alongador daqueles, então fecha aí três alongadores, né? Como você está vendo, sendo que esse daqui ele é maior. Tá vendo a diferença de tamanho? Ele é maior um pouco, então é bom. Aqui veio o cartão de memória, né? Já tá lá dentro da câmera. Uma observação, galera, essa câmera ela veio com cartão de memória da SanDisk, como vocês estão vendo aqui, de 32 GB, classe 10. Mas assim, eu achei meio sambado esse cartão que vem nela. A embalagem meio zoada, parece que molhou, sei lá. Não senti firmeza, galera. Eu mais pra frente eu vou comprar outro cartão de memória que eu confio para colocar. Mas a minha, no caso, veio com um cartão de memória assim, estranho, duvidoso no mínimo. Aqui é o cabo para carregar. Ela usa aí aquele padrão mini USB, né? Ou V8, como alguns chamam também. Aqui o manual. Aqui é mais para você ver o formativo da câmera, né? Tá aí, ó. Tá, blá blá blá. Esse aqui ela fala, dá um resumo do resumo do resumo das funções. Aqui você baixa o aplicativo, né? Via iOS, Android. Continua aqui algumas instruções. Manual que vem escrito lá na caixa. Tal, beleza. Aqui é o controle dela. Isso aqui eu achei muito interessante. Aqui, ó. Isso aqui você pode usar aquelas fitas velcro para amarrar no pulso. Eu vou usar isso aqui na bicicleta, então vou amarrar no guidão. Passar fita velcro aqui e tal. Nesse botão aqui você tira foto. Nesse botão aqui você inicia a gravação e para. Inicia e para a gravação. Isso aqui eu achei muito válido, galera. Agora a câmera propriamente dita, né? Deixa isso aqui de lado. Aqui eu já deixei ela dentro da caixa estanque. Ela obviamente fica maior. Os botões aqui para você operar ela são tranquilos. Para você abrir, você tem que puxar aqui na frente, ó. Aí vai liberar a tampa dela. A câmera já vem na sua mão. Tá aí, ó. A câmera pequenininha. Tá vendo? Bem pequena mesmo. Aqui estão os botões, ó, que é para mudar, confirmar a ação que você quer. Aqui é o carregador e aqui é o cartão USB. Você pode usar. A bateria dela tá aqui, é uma bateria bem pequenininha, de 900 mAh. Dá para comprar outras separadamente lá no próprio Mercado Livre tem. Cadê? Vou ligar ela aqui para vocês verem. Perto, segura aqui o botão mudar, ó. Ligou. Cadê? Tá aí, ó. Já tá filmando. Aperta aqui em cima. Tá aqui, tá no modo de filmar. Aqui é a fotografia. Aqui é o modo veicular, né, no caso. Aqui são alguns vídeos que eu fiz para teste. Tá vendo? Bem tranquilo. Pressiona aqui o OK, você vai navegar entre as configurações dela. Beleza? Aqui, se você aperta para cima, você abre o Wi-Fi da câmera, né? Aperta de novo aqui, ele desliga. E se você aperta para baixo, você habilita a tela frontal. Tá vendo aí, ó? Habilitou a tela frontal, você aperta de novo, ele desabilita a tela frontal e habilita a traseira. Gostei que quando você habilita a tela frontal, a traseira desliga, então isso economiza bastante bateria. Vou desligar aqui. Agora eu vou ver ali se eu consigo fazer um teste rápido na rua para mostrar para vocês a qualidade de imagem dela. Mas primeiro, quase que eu já me esqueço, aqui é a case dela, para você poder utilizar ela sem estar à prova d'água, né?
aqui. Assim mesmo coloca? É assim? Acho que é, né? É assim. Entrou meio... Opa, tá errado. Cadê? Aqui, agora sim, agora tá certo, galera. Aqui os botões, tudo certo. Hã? Essa aqui é boa pra você usar aí num dia de sol, quando esteja chovendo e tal. Fica legal. Não sei se vai captar o som, né, o microfone, mas é o que a gente vai testar. Tá aí, galera, ó. Prendi o controle aqui no quadro mesmo, só para fazer um teste, né? Mas numa situação normal, acho que eu prenderia no guidão. Mas aqui nesse caso aqui não teve como prender, né? Porque essa parte do guidão é muito larga. Então prendi aqui no quadro por enquanto. Aqui, ó, um daqueles extensores, suporte do guidão, extensor. Prendi aqui no guidão para me filmar, né? Que eu quero fazer uns testes. Eu vou ali na rua com ela. Vou usar ela assim, sem a caixa estanque, né? Fazer um teste me filmando e depois, no mesmo teste, eu vou botar ela no suporte do peito para ver como que fica a visão dela no horizonte, né? Então, galera, eu tô gravando aqui. Vou ver se vai captar o som da minha voz, né? Espero que consiga captar o som da minha voz. Até porque para eu fazer um teste no microfone, uma situação de pedal mesmo na rua. Então, tomara que esteja captando aí. Tô falando relativamente baixo para ver se consegue captar, porque na rodovia mesmo vou estar falando mais alto e vai captar bem facilmente se captar agora quando estou falando baixo. Beleza, galera. Agora eu vou colocar aqui no guidão pra ver. E aí, galera, outro teste do microfone, pra saber se tá legal o som da minha voz. Agora ela tá no guidão da bicicleta. Vamos ver se capta o som legal no guidão da bicicleta. Então, o melhor teste para ser feito é esse aqui, né? Teste de rua mesmo, e assim a gente consegue ver se de fato está funcionando bem. Vocês ainda conseguem ver ali a estabilização de imagem. Eu estou terminando, volto aqui no portão. Pronto, voltei ela pro suporte de peito. Agora eu vou descer a ladeira aqui para ver se consegue pegar legal. Tô descendo o morro agora.
Tomara que funcione, né? Espero eu que funcione. Então, galera, vocês conseguiram ver aí, né, a qualidade de imagem que essa câmera apresenta, tanto na foto quanto no vídeo. E vocês tirem as conclusões aí de vocês, se presta ou não, se vale a pena ou não você comprar para fazer, seja lá o vídeo no YouTube, andar de bicicleta, skate, moto, praia, né, até porque ela tem a caixa estanque, fica a seu critério a usabilidade, tá? Eu, no caso aqui, eu vou usar ela na bicicleta para gravar os vídeos na bicicleta, que é para poder trazer um conteúdo melhorado aqui para vocês, entendeu? Então, a foto é legal ter, mas não me interessa tanto. Ela grava em 4K, mas também não me interessa tanto. Eu nem vou colocar para gravar em 4K, minha intenção é o Full HD mesmo, até porque melhora para mim, agiliza meu serviço na hora de eu editar esse vídeo aqui. Então, galera, é isso, tá? Assistam o vídeo, digam aí nos comentários o que vocês acharam dessa câmera, se vocês comprariam ou não. Lógico que eu vou tentar deixar o link na descrição aí para vocês comprarem, caso vocês queiram, tá? Ninguém é obrigado a nada, mas eu gosto de deixar aqui o link, caso vocês queiram comprar. Tá bom, galera? Então, o vídeo foi esse, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, dá um like, comenta, pergunta, compartilha. Se inscreve no canal, porque toda e qualquer interação que você fizer aqui no canal ajuda demais o crescimento dele dentro da plataforma, tá bom, galera? Aqui embaixo, na descrição, eu vou deixar o link para que vocês possam conferir, beleza? Então é isso, galera. Valeu, fui!